Olá, ouvintes da Rádio Barroso Mix. Hoje é dia 16 de março, dia de Santa Eusébia. Pertenceu a uma família de muitos santos. Com 8 anos, seu pai, Santo Adalberto, faleceu. Sua mãe, chamada a uma vida de entrega total a Deus, montou um convento e quis a sua filha junto. Sua avó Gertrudes também a chamou para a vida religiosa em Amage, França, e ela aceitou. A mãe, Santa Gertrudes, soube que Eusébia seria abadesa após a morte de sua avó. Então fez de tudo para ela ser bem formada antes, pois tinha apenas 12 anos, e foi para junto de sua mãe. Mas, às vezes, escapava para a comunidade de Ramage, na França, onde percebia ser o seu lugar. Gertrudes repensou, e após se aconselhar com bispos e abades, liberou sua filha para voltar a ser abadesa, talvez a mais jovem da França. Eusébia pressentiu que não duraria muito por aqui. Com apenas 23 anos, reuniu suas filhas espirituais e deu-lhes vários conselhos. Depois, esperou a morte de maneira calma e confiante. Isso no ano de 680. Santa Eusébia, rogai por nós. Ó Deus, doador de todos os bens, que concedes tua sabedoria aos pequenos e humildes, nós te imploramos para que glorifiques tua humilde serva e irmã Eusébia e nos conceda por sua intercessão a graça que nesse momento te pedimos. Suplicamos-te ainda, ó Deus nosso Pai, que seguindo as pegadas desta heróica filha de Maria Auxiliadora, muitas outras almas a imitem, seja no mundo ou na vida consagrada, que a ela tão amorosamente professou na trilha fecunda de São João Bosco e Maria Mazzarello.